Repórter Jonas Melo, boa tarde. Boa tarde a você, João Paulo. Um forte abraço ao comandante da emissora, Moés Leão de Melo, ligado com você na Rádio Assunção. Quem também se liga com você nesse momento é o doutor Leno Teixeira de Oliveira, oftalmologista dos bons, especialista em cirurgia refrativa, catarata e córnea. Se você tem alguém, João Paulo, querendo fazer a cirurgia de catarata, ele faz um preço especial. Doutor Leno Teixeira de Oliveira é gente muito boa, humano e com condições favoráveis para quem realmente quer fazer a cirurgia de catarata. E João Paulo, o governo do estado entrega 40 quilômetros de estrada restaurada entre Martinópolis e Uruoca, como você disse aí no início do programa. O governador Camilo Santana anunciou ainda a construção de uma adutora de 22 quilômetros de um centro de educação infantil para o município de Uruoca. Com certeza agora a nossa vida será bem melhor. A estrada está um tapete. Conseguiremos realizar esse deslocamento em menos tempo e o que é mais importante para quem trabalha com transporte precisa ir todo dia a Uruoca, foi o que disse o Fábio Ricardo, que é mototaxista lá do município de Martinópolis, que acompanhou o evento do governo do estado do Ceará na manhã desta quarta-feira, feriado de Fortaleza, 290 anos aí, João Paulo. Enquanto o governo federal, João Paulo, perdeu o apoio do PMDB, do Partido Progressista e do PRB, que anunciaram que vão votar a favor do impeachment da presidenta Dilma no próximo domingo, dia 17 de abril, na Câmara Federal. E nessas quarta-feira, alguns antigos aliados decidiram reforçar o apoio ao Palácio do Planalto. O PDT, mesmo com parlamentares críticos a algumas condições do Executivo, principalmente na área econômica, avisou que se mantém na base e fechou questão para votar contra o impedimento da pedetista. Já o PSB, em sua maioria, vota pela cassação da Dilma Rousseff. O deputado Danilo Forte, do PSB do Ceará, ele disse que o Brasil precisa virar esta página e voltar a crescer, ter unidade nacional, organização, gerar emprego e renda. As pessoas não aguentam mais tanta corrupção. O Danilo Forte fala aos microfones da rádio Assunção no programa João Paulo Monteiro a respeito do rito do impeachment. Do ritual pré-definido pelo STF, tem sido feito a risca exatamente para não dar margem a nenhum questionamento do ponto de vista jurídico. Segundo, que há uma preocupação muito grande da sociedade em fazer com que o país retome a normalidade, que a gente reencontre a nossa paz e que o governo tenha condição de governar o país. Nós estamos vivendo um momento de ingovernabilidade. Terceiro, que é necessário que o debate flua e que o povo se mobilize para pressionar os políticos no seu desejo de mudança. Em relação aos processos de impeachment contra o vice-presidente Michel Temer, você acredita que pode crescer esse movimento também? Mais um artifício esdrúxulo, mais uma piada de salão. Porque não existe na norma constitucional impeachment contra vice-presidente. Você não pode impeachment quem não está no exercício do cargo. E o presidente Temer não tem nenhuma continuidade no cargo que pudesse lhe dar garantia jurídica, que pudesse sofrer essa sanção. Isso foi um verdadeiro desencontro, né, entre a relação, inclusive, respeitosa que precisa ter o poder judiciário e o poder legislativo. Você acha que a saída do presidente de meia entrada de Michel Temer resolve o problema do país? Ajuda a criar uma nova motivação, ajuda na construção de um ambiente de unidade nacional, ajuda num ambiente de credibilidade que, ao longo da história, e Michel Temer, tendo sido presidente da Câmara tá por 3 anos, conseguirá criar para dar ao país uma organização política capaz de dar eficiência e efetividade ao governo. Portanto, aí é o deputado Danilo Forte, do PSB do Ceará, que foi entrevistado pela Letícia Monteiro, lá direto de Brasília. Essa informação é importante para o seu programa, meu caro João Paulo. Só xará aí a Letícia Monteiro, que entrevistou o deputado Danilo Forte. Mas vamos a Brasília rapidamente, em menos de um minuto, para ouvir, porque tem notícia. Entenda o ritmo de votação do impeachment na Câmara, mas que tem as informações e a Priscila Mazenotti, direto de Brasília. A primeira sessão de discussão do impeachment vai começar na sexta-feira, às 8h55 da manhã. Os deputados que desejam falar contra ou a favor terão até às 11 horas para se inscrever. Os primeiros a discursar serão os autores da denúncia e a defesa, cada um com 25 minutos. Depois será a vez dos partidos, que terão 1 hora cada um. E esse tempo pode ser dividido por até 5
11 horas da manhã e também será de discussão. Encerrado o tempo dos partidos, será a vez dos que se inscreveram individualmente. Para isso serão 3 minutos. E no domingo, às 2 horas da tarde, começa a sessão de votação. O relator vai falar por 25 minutos depois. Os deputados serão chamados um a um ao microfone para declarar o voto. E eles devem ser rápidos. Terão para isso apenas 10 segundos. Um microfone só vai estar aberto nesse momento da sessão e interrupções estarão proibidas. De Brasília, Priscila Mazenotti. Portanto, essa é a informação, João Paulo, para concluir o nosso trabalho na tarde desta quarta-feira. Só dizer a você, aos ouvintes, que o estudo da Serasa Experian revela que em março chegou a 60 milhões o número de brasileiros inadimplentes, endividados até o pescoço, que totaliza aí 250 bilhões de reais em dívidas e atrasos e representa 41% da população com mais de 18 anos no país, desempregada e sem condição de pagar suas contas. Portanto, é como o Danilo Forte falou, está na hora de virar esta página e correr para recuperar o prejuízo, foi o que declarou o deputado Danilo Forte. Quero mandar um abraço aqui, registrar o aniversário no sábado do vigário da paróquia de Jacarecanga, o padre Bezerra, que anuncia que o padre Mirto completa mais um ano de vida, o 16º aniversário dele, e também o sacerdócio aí, mais de 50 anos de sacerdócio, o padre Mirto, que escuta o seu programa, João Paulo, e aí na Igreja dos Navegantes, e ele com certeza vai estar cheio de vida para mais um ano de vida, logicamente, de trabalho cumprido aí na Igreja Católica. Portanto, abraçando também Carlos Federico Campos, nosso companheiro de imprensa, que deu um show na Rádio Cidade, aí, 860, com relação à situação do país. Abraço, Carlinhos, ao deputado Tim Gomes, deputado da minha Murilá Calcaia, o Domingos Neto também ligado com você, e o Antônio Pequeno do Pinambu, ligado na Assunção, na maior audiência do rádio. Eu fico por aqui abraçando os amigos, e você continua ligado com João Paulo Monteiro, na maior audiência do rádio. Valeu, valeu, tá aí o nosso companheiro Jonas Melo, nosso amigo Jonas, só que lá da Aracoiaba também está aqui com a gente, veio ouvir o nosso programa aqui, é o Jonas Campelo, filho da ex-prefeita Marilene Campelo e irmão do deputado Tiago Campelo, que é pré-candidato a prefeito exatamente lá no município de Aracoiaba. Grande abraço aí para o meu amigo Tiago Campelo. Nós vamos agora com o nosso companheiro...